Olá, aqui neste vídeo nós vamos fazer essa capa para pote em crochê. Essa capa para pote eu peguei a amostra com uma vizinha minha, que ela ganhou um pote desse e eu peguei a amostrinha com ela. Aqui é um pote daqueles potes de maionese, né? E eu vou fazer daí essa capa num pote maior. Então, esse aqui é um pote pequeno e eu vou estar fazendo nesse outro pote grande aqui, ó. Nesse pote grande que eu ganhei de uma vizinha minha e aí eu vou fazer uma capa para ele. Esse rótulo aqui, gente, precisa pôr de molho na água para tirar, mas eu não coloquei. Aí eu vou fazer a capa, depois eu tiro isso aqui. Ou você tira também com álcool, daí passa álcool com algodão e tira. Mas aí eu vou fazer a capa aqui, depois eu tiro esse rótulo aqui, tá? Então, pra começar, como eu falei, né? Eu falei aí no grupo do WhatsApp, curso de crochê lá, que a gente tem um curso lá no grupo do WhatsApp. E eu falei, né, lá no grupo do WhatsApp, que eu ia fazer uma amostrinha pra tirar de uma peça pronta, né? Então, daí, eu vou fazer esse vídeo já, para deixar aqui no canal e para colocar lá no grupo do WhatsApp do curso de crochê, como tirar uma peça, né? Tirar amostra de uma peça pronta. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou tirar aqui, eu vou desmontar ele aqui, tá? Para tirar amostra, eu vou desmontar ele aqui. Então, eu vou tirar essa correntinha aqui, vou tirar o pote aqui. E vou desmontar ele todo para mim fazer a amostrinha. Esse aqui, ó, é uma fitinha que tá amarrado aqui, tá? Então, eu vou pegar essa fitinha aqui e vou desmontar aqui. Porque daí eu vou desmontar ele todo para mim fazer igual tá aqui, tá? Depois eu monto ele. Então, eu vou desmontar ele para tirar a amostra aqui. Vai ser necessário desmontar ele todo. E aí, pessoal, então, eu tirei aqui e ele fica assim, olha. Então, é assim que é a capa. E eu vou começar pelo fundo dele aqui, ó. Então, eu vou começar aqui pelo fundo. E aí, gente, no canal tem um vídeo que eu postei aí, gravado, dessa capa para pote. E algumas pessoas comentou lá, né, pedindo a videoaula dessa capa de pote. Então, eu quero mandar um beijão pro pessoal que comentou aí no vídeo, a Arte da Família, a Cida Correia e a Pretinha, que pediu daí a videoaula dessa capa para pote. Então, gente, vamos lá. Eu vou fazer essa capa. Eu queria fazer em rosa e branco, mas eu não tenho a rosa. Então, eu vou substituir essa cor rosa por uma cor verde e vou estar usando daí o fio branco. Então, eu vou usar branco com verde. E essa linha que eu estou usando aqui é um fio acrílico, tá? E também você pode estar usando fio de seda, poliamida, tá? Essa daqui é uma linha poliamida, tá? E é aquela linha de seda que a gente usa para vários trabalhos no crochê. E então, eu vou estar usando também a agulha de crochê. A agulha de crochê que eu vou estar usando aqui, pessoal, eu vou estar usando a 1.50, tá? Mas também você pode estar usando a 1.75, dependendo do seu ponto e dependendo do fio que você vai usar, tá? Aqui eu vou usar a 1.50, tá? Então, nós vamos começar a peça. Então, para mim começar aqui a minha peça, eu vou tirar dessa peça, como que eu vou fazer para estar tirando aqui esse ponto? Então, eu percebe que a emenda tá bem aqui, ó, que provavelmente a peça foi começada aqui. Então, eu vou contar quantos pontos tem aqui, ó. Então, eu vou contar aqui, ó, um, ó, deixa eu abrir. O celular acabou a memória, pessoal, e cortou aí o vídeo. Bom, primeira coisa, então, que a gente vai fazer é contar esse ponto. Então, a gente vê que aqui é a correntinha inicial aqui do ponto, ó. Então, você vai contar os pontos até essa correntinha aqui, ó. Então, você vai abrir bem aqui o ponto e vai contar, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, e aí chegou a 15, 16 pontos, e depois veio aqui a correntinha, tá? Então, a gente tem 16 pontos aqui. Então, eu vou fazer uma correntinha aqui. Então, aqui eu fiz 12 correntinhas, porque eu achei que 6 correntinhas ia ficar muito pequeno. Então, eu fiz 12. E agora, eu vou fechar as 12 correntinhas aqui, formando um círculo. Então, eu vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Opa, saiu a agulha. Fica meio complicadinho aqui de passar, mas passa, tá? Fechei com ponto baixíssimo. Agora que eu fechei com ponto baixíssimo o meu círculo, fiquei aqui com círculo, eu vou encher esse círculo com pontos altos. Aqui a gente contou, tinha 16 pontos altos, fora a correntinha que a gente fez. Então, a gente vai fazer a correntinha e mais 16 vezes 2, que vai dar 32 pontos. Então, eu vou levantar aqui a correntinha, 1, 2 e 3, correntinha, né? Que daí vai dar o ponto alto. E agora, eu vou começar a levantar pontos altos dentro do círculo que eu fiz. E aí, eu vou escondendo esse fio aqui, ó. Daí, eu vou levantando os pontos altos, escondendo o fio que eu deixei aqui. E como eu falei, eu vou colocar 32 pontos altos aqui dentro desse círculo. Então, gente, eu fiz aqui 32 pontos altos e ficou assim o meu círculo, tá? Essa bolinha aqui, ó, ela ficou bem aberta porque eu fiz a correntinha. Mas, se você quer que fique fechadinho, que esse aqui ele ficou mais fechadinho. Só que ele ficou mais fechadinho porque ele foi feito 16 pontos e foi feito com 3 correntinhas. E aqui eu fiz 12 correntinhas, então ele ficou maior, porque a gente também vai colocar no pote maior. Se você quer que fique bem fechadinho, você pode usar o anel mágico. Eu não vou colocar aqui o anel mágico, porque esse vídeo é para iniciante, então é para quem tá começando, né, o crochê, então assim fica mais fácil para fazer. Mas você pode fazer o anel mágico também, tá? E aí, eu vou desmanchar aqui e vou fazer daí com o anel mágico, sem fazer a correntinha, para vocês verem como que fica. Então, esse aqui eu fiz fazendo a correntinha, tá? Agora, eu vou desmanchar e vou fazer com o anel mágico para vocês verem como que fica bem mais fechadinho esse círculo aqui, tá? E aqui, deixa eu só terminar aqui. Então, aqui eu faço assim, ó. Eu venho aqui, ó, conto aqui uma, duas, três, e vou fechar aqui com um ponto baixíssimo, tá? Opa, enroscou de novo aqui a agulha. Então, eu fecho aqui com um ponto baixíssimo. Então, eu venho aqui, coloco aqui um ponto baixíssimo e fecho, daí ele vai ficar assim, ó, fechadinho, tá? Mas, eu vou desmanchar aqui e fazer o anel mágico, porque eu quero que esse círculo fique bem fechadinho, e para ficar bem fechadinho, tem que ser com o anel mágico, tá? E aqui, eu não vou mostrar esse anel mágico, porque já tem aí no canal um vídeo gravado como fazer o anel mágico, e eu vou deixar na descrição desse vídeo para vocês assistir e fazer esse círculo aqui com anel mágico, tá? Ó, gente, com o anel mágico, ele ficou mais fechadinho, ficou mais bonitinho. Então, aí, eu faço a mesma coisa, ó, eu venho aqui nas três correntinhas que eu fiz e fecho com um ponto baixíssimo aqui. Então, eu venho e fecho aqui com um ponto baixíssimo. Só que a agulha enroscou, deixa eu puxar aqui. Opa, abri o ponto. Deixa eu puxar aqui com a agulha. Daí, eu fecho aqui com um ponto baixíssimo. Essa linha, ela enrosca bastante na agulha, tá, gente? É assim mesmo, tá? Então, aqui eu vou levantar três correntinhas agora, aqui, ó. Uma, duas, três. Aí, a gente viu aqui, ó. Eu esqueci de mostrar aqui pra vocês. Deixa eu desmanchar aqui e mostrar pra vocês aqui. Então, eu fiz aqui o meu círculo. Eu estou aqui com o círculo pronto. Como esse vídeo é para iniciante, então eu vou explicar bem explicadinho, tá?
Então, eu fiz aqui o meu círculo, vou deixar aqui. Estou com esse círculo aqui prontinho. Então, eu vou achar aonde tá a correntinha aqui que a gente começa o trabalho. Então, ele começou aqui. Então, eu vou fazer isso aqui, ó, levantar essas três correntinhas. Então, eu vou levantar três correntinhas em cima da correntinha que a gente fez para fazer o miolinho aqui. E aí, eu vou levantar três pontos alto aqui. Então, eu vou levantar três correntinhas e dois pontos alto, formando três pontos alto aqui. Uma correntinha e dois pontos alto aqui no início aqui. Então, vamos fazer aqui. Então, eu faço três correntinhas. Vou pegar minha linha aqui, eu faço aqui, ó. Uma, duas, três correntinhas. Dou a laçada. Daí, eu venho aqui aonde a gente fez a correntinha e entra bem aonde, bem no meinho entre a correntinha e o ponto que você fez e levanta um ponto alto. Aí, ficamos com três correntinhas e um ponto alto. Vamos levantar outro ponto alto no próximo ponto. Então, eu venho aqui, ó, no próximo ponto, bem no próximo, tá? Então, daí, eu venho aqui do ladinho do outro ponto. Como a gente fez o anel mágico, os pontos vai ficar bem apertadinho, mas é assim mesmo que fica, tá? Aí, eu venho aqui na minha peça novamente para ver. Então, a gente fez as três correntinhas e os dois pontos altos, formando esses três pontos aqui. Agora, a gente vai fazer a correntinha aqui. Essa correntinha aqui tem que ser três correntinhas, porque a gente vai colocar um, dois, três pontos depois. Então, eu vou fazer três correntinhas e venho aqui no próximo ponto, ó. Próximo ponto aqui, ó, e levanto outro ponto alto. Ó, eu levanto aqui, ó, bem junto do outro ponto, tá? Então, eu vou levantar aqui, ó. Aí, eu faço três pontos altos, levanto três correntinhas e, novamente, eu vou levantar dois pontos altos aqui no meinho aqui, ó. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Eu fiz o ponto aqui, agora eu faço três correntinhas, ó, uma, duas, três, dou a laçada e vou entrar com ponto alto aqui no mesmo ponto que eu fiz aqui, ó. Então, eu vou entrar no mesmo ponto que eu fiz com um ponto alto aqui, ó. Então, eu entro aqui nesse mesmo ponto, deixa eu achar ele aqui, meio, tá. Aí, levanto aqui três pontos altos. Agora, eu continuo fazendo mais dois pontos altos. Dou a laçada, venho no próximo ponto e levanto um ponto alto aqui. Dou a laçada, vou no próximo ponto e levanto um ponto alto. Aí, eu faço uma, duas, três correntinhas e entro no mesmo ponto que eu fiz do outro. Aí, entra aqui no mesmo ponto. Ele vai ficar assim, ó, trabalhado assim. Agora, eu faço a laçada, vou no próximo ponto seguinte e levanto outro ponto alto. Aí, vou no próximo ponto seguinte, levanto outro ponto alto aqui. E agora, eu faço três correntinhas e vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui e vou fazer a volta dele toda aqui. Agora, então, aqui, pessoal, fiz aqui, ó. Eu pego a peça aqui, ó. Então, a gente vai contar quantos quadrinhos que tem aqui, ó. Então, a correntinha... Perdi a correntinha de novo, gente. Cadê a correntinha? A correntinha tá aqui, ó. Então, eu vou pegar a minha agulha e vou contar quantos que tem quadrinho aqui, ó. Então, eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Então, eu tenho oito quadrinhos aqui. Então, eu tenho que fazer aqui oito quadrinhos. Aqui tem oito, e como eu vou dobrar, eu vou fazer duas vezes maior que esse aqui. Então, eu vou colocar aqui 16 quadrinhos. Então, eu vou contar aqui, ó. Então, eu tenho aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15 e 16, porque 2 vezes 8 é 16. Então, eu fico com 16 quadrinhos aqui. Aí, eu vou fazer aqui três correntinhas, ó. Uma,
duas, três e vou fechar em cima dessa daqui, ó. Eu conto uma, duas, três e vou fazer um ponto baixíssimo aqui, fechando daí aqui, ó, com um ponto baixíssimo aqui, ó. Opa, a agulha escapou de novo, essa agulha tá enroscando na linha. Ela tá com a pontinha meio lascadinha, daí ela fica enroscando aqui na linha. Então, eu fechei aqui com um ponto baixíssimo, tá? Agora, vou voltar aqui na minha peça e vou pra próxima carreira. Então, eu terminei aqui, agora eu vou pra próxima carreira aqui. Aqui, eu vou contar aqui, ó, uma, duas, três correntinhas que eu tenho que fazer aqui. E daí, aqui, ó, eu tenho uma correntinha que vai ficar aqui, e daí eu conto aqui, ó, um, dois, três. Então, eu vou fazer quatro pontos altos aqui. Então, eu vou ter que fazer aqui três correntinhas mais quatro correntinhas aqui pro ponto. Então, daí aqui eu tenho que contar quatro pontos, então eu faço quatro correntinhas pra colocar os quatro pontos que vai aqui em cima, que é esses quatro aqui, tá? Então, eu vou contar aqui, ó, três correntinhas, então eu vou fazer aqui, ó, uma, duas, três correntinhas e mais uma, duas, três, quatro correntinhas para colocar daí o ponto. Vou dar a laçada e venho aqui no vãozinho aqui e vou levantar quatro pontos altos aqui, ó. Então, vou levantar aqui, ó, um, dois, deixa eu ver aqui se é três ou se é quatro que eu coloco aqui. Deixa eu ver. Ah, não é quatro, não, é três pontos, tá? É quatro correntinhas e três pontos que eu faço aqui. Então, eu vou fazer três pontos aqui, ó. Ó, daí eu faço quatro correntinhas e três pontos, porque daí eu fiz três correntinhas para colocar os três pontos aqui. Agora, eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas, dou a laçada e levanto, daí, três pontos em cada correntinha que eu fiz. Em cada três correntinhas que eu fiz aqui, eu vou levantar três pontos altos, tá? Então, levanta aqui três pontos altos aqui. Um, dois e três. Então, levantei aqui três pontos altos. Opa, enroscou a agulha de novo, gente. Ó, aí eu vou levantar, então, três pontos altos para cada vãozinho desse aqui que eu fiz aqui. Daí, eu vou fazer isso a volta toda. Agora, aqui, pessoal, então, já cheguei aqui, ó, no finalzinho aqui. Então, eu fiz dois pontos altos e daí eu vou juntar com as correntinhas que eu já tenho aqui, ó. Daí, eu conto aqui uma, duas. Na terceira, eu faço o ponto baixíssimo e fecho o meu círculo aqui, ficando assim, ó. Então, eu já fiz, né, a primeira carreira depois do círculo aqui, agora eu fiz a segunda. Agora, eu venho aqui na peça para olhar o próximo passo. Então, eu fiz essa aqui, e aí, eu fiz essa aqui, que daí eu juntei aqui os pontos. Agora, eu vou para essa carreira aqui. Aqui, eu faço três correntinhas e três pontos altos. Daí, dentro dessa correntinha aqui que eu fiz aqui, daí eu vou fazer três correntinhas e três pontos altos. Aqui em cima, aqui eu vou contar esse ponto de cima aqui, ó, que tem um, dois, três, quatro. Então, eu vou fazer quatro correntinhas, porque depois eu vou colocar quatro pontos altos. Então, eu fiz aqui embaixo três correntinhas e coloquei três pontos altos. Aqui eu vou colocar quatro pontos altos, porque eu fiz quatro correntinhas, tá? Então, vamos lá. Aqui, eu vou começar aqui, ó, fazendo a correntinha aqui, ó. Eu faço uma, duas, três correntinhas, dou a laçada e venho aqui dentro do círculo aqui, dentro da correntinha, e levanto três pontos altos fora a correntinha, né? Então, daí, três pontos altos e mais a correntinha, eu fico com quatro, ó. Três pontos altos e a correntinha. Agora, eu faço quatro correntinhas novamente. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou aqui no próximo vãozinho aqui
e levanto 4 pontos alto, 2, 3 e 4 pontos alto. Agora eu faço 3 correntinhas, 1, 2, 3 e vou fazer isso aqui em toda a volta. Agora cheguei aqui no final da carreira, então eu vou fazer 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4 e fechar daí com ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha que a gente fez aqui para iniciar o ponto, tá? Então daí eu fecho aqui com o ponto baixíssimo e a gente vai para a próxima carreira daí no caso, né? Para ir para a próxima carreira, ai, a agulha enroscou novamente aqui, gente. Acho que eu vou ter que trocar essa agulha aqui. Tá trocando essa agulha porque ela tá enroscando muito, a ponta dela não tá legal. Vou ver se eu acho outra agulha para trocar aqui. Mas aí, gente, ó, vou deixar aqui e vou para a peça e daí eu vou mostrar aqui para vocês, ó, que agora a gente vai trabalhar essa sequência aqui. Então eu vou fazer assim, ó. Duas carreiras de 3 pontos e duas carreiras de 4 pontos, depois duas carreiras de 5 pontos, porque eu vou mostrar aqui na peça para vocês entenderem, ó. Então, eu fiz aqui, ó, duas carreiras de 3 pontos alto, que é essa e essa, foi 3 pontos. Depois, a gente faz duas carreiras de 4 pontos. Depois, vem aqui, ó, duas carreiras de 5 pontos, depois duas carreiras de 6 pontos. Então, eu vou fazer a sequência aqui até chegar nessa parte aqui que a gente vai mudar a cor. Então, aqui eu vou fazer essa parte aqui e depois eu volto aqui para mostrar para vocês. Eu vou mostrar para vocês aqui no pote, ó, que aí você vai fazendo e vai experimentando no pote. Então, a gente tá fazendo aqui o fundo, né, do pote. Então, ele está assim, tá? Então, se você for fazer pro pote pequeno, no caso, esse aqui, se fosse nesse daqui, já tinha até passado, né? Se você for fazer nesse pote aqui, você vai seguir a sequência desse daqui. Porque daí, você vai estar colocando aqui no fundo do pote, tá? Que ele vai ficar assim, ó. Então, aí, é só seguir essa sequência aqui do pote, tá? Então, eu vou trabalhar aquele essa cor verde no lugar do rosa, até chegar nessa parte aqui. Quando chegar nessa parte aqui, para mudar para essa parte, eu venho mostrar para vocês. Que aí eu vou seguir a sequência aqui, ó. Como eu falei para vocês, duas carreiras de 3 pontos, que é essas duas aqui, duas carreiras de 4 ponto alto, depois duas de 5, depois duas de 6. Aí eu vou fazer até essas duas de 6 e vou medindo aqui no pote para ver se vai dar o tamanho, tá? Então, se fosse aqui no pequeno, já dava o tamanho. Então, eu vou fazer aqui até chegar nessa parte, daí eu volto mostrar pra vocês aqui. Então, aqui, pessoal, vou mostrar pra vocês um detalhe, porque precisa ir diminuindo aqui as correntinhas pra poder ele ir fechando, tá? Então, tem que fechar agora, depois que você faz o fundo, aí tem que começar a fechar. Então, o meu pote aqui agora começou, né, chegou aqui no fundo. Então, agora eu preciso começar a fechar ele para entrar aqui no pote. Então, para fechar, eu vou diminuir as correntinhas. Então, eu estava fazendo 5 correntinhas e 4 pontos altos. Então, agora, eu vou fazer 4 correntinhas e 4 pontos altos nessa carreira. Depois, na próxima carreira, eu vou diminuir uma correntinha em cada carreira. Então, eu vou começar agora a diminuir as correntinhas. Então, aqui eu vou fazer... aqui eu tinha feito 5 correntinhas e 4 pontos altos, tá? Porque daí eu fiz aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Eu fiz duas carreiras de 4 pontos, né? Como eu falei pra vocês, é duas de 4. Eu fiz duas de 3 e agora duas de 4, tá? Essas duas de 4, essa última aqui, eu fiz 4 pontos alto e 5 correntinha, porque daí vai colocar agora 5 pontos altos aqui. Então, eu tinha que começar agora 6 correntinha, porque daí o próximo ia ser 6 pontos altos. Mas aí, eu vou diminuir as correntinhas, tá?
Então, eu vou colocar aqui, ó. Eu já coloquei aqui quatro correntinhas, três correntinhas para subir o ponto e quatro correntinhas para colocar o ponto alto. E aqui eu vou estar colocando cinco pontos alto aqui, tá? Então, eu vou só diminuir as correntinhas, que daí agora eu vou colocar cinco pontos alto. Então, aqui eu vou mostrar aqui, ó. Um, dois, três, quatro e cinco pontos alto. Agora, eu iria fazer seis correntinhas, mas aí, seis não, cinco. Daí, eu vou fazer quatro, ó. Uma, duas, três, quatro correntinha e vou colocar cinco pontos alto aqui. Então, agora eu vou diminuir as correntinhas. Então, um, dois, três, quatro, cinco pontos altos e vou fazer quatro correntinha. Uma, duas, três e quatro correntinha. E vou aqui pro próximo. Então, agora eu vou fazer a sequência. Então, agora, gente, eu vou começar a diminuir as correntinhas para ele ir fechando aqui, ó. Para fazer esse fechado aqui, ó. Então, ele vai fechando aqui. Então, eu começo aqui a diminuir as correntinhas. Que eu tinha falado que ia voltar quando chegasse aqui. Mas eu esqueci de mostrar esse detalhe para vocês. Que tem que diminuir na correntinha para ele ir fechando aqui dentro do pote. Aí, agora sim, vai ficar a sequência que eu vou diminuir agora. Então, a capa do meu pote está assim, ó. Vou colocar o pote aqui para vocês verem. Ele está assim, ó. Daí, ele ficou um pouquinho largo, porque o fundo, eu deixei passar um pouco o fundo. Eu fiz o fundo um pouquinho maior, tá? Então, ele ficou um pouquinho largo para esse pote aqui. E aí, mas ele vai ficar bem certinho depois que a gente colocar a outra parte aqui, ele vai ficar certinho. Então, vamos começar aqui a outra parte. Aqui eu fiz duas, aqui a gente parou na carreira 6, né? Daí a gente, como eu mostrei para vocês, aqui ficou na 6, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E depois já começou esse trabalhado que nós vamos fazer agora. Aqui eu fiz mais a carreira, duas carreiras de 7 e duas carreiras de 8.8. Então, eu fiz quatro carreiras a mais que essa daqui, tá? Pra ficar um pouco maior.